fado nasceu um dia quando o vento mal voleia e o céu matronava. Namorada de um voeiro no peito do estando triste, cantava. Na boca de um marinheiro, o frágil barco veleiro, morrendo a caça uma voada, diz o pungir dos desejos. Que beija o ar e mais nada. Ai, que lindeza também, meu chão, meu monte, meu vale, de folhas, flores, frutas de ouro. Está bem, está lindo! Vamos para o André! Ele é guitarra portuguesa, Bernardo Romão. Obrigada! Está bem! Venha, minha amiga! Muito obrigada, meus amigos! Vem lá, linda! Bora lá! Sente-se aqui! Ai, Luciana! Queres ajuda? Porque a vestida é muito grande, já. Vamos arrumá-la, vamos arrumá-la. É tipo, puxa, está aí. Puxa, acertaste? Está acertado. Obrigada. Tu sempre te apeteceu. Sempre me apeteceu. É? Mas olha que foi muito bem, não gostaram? Hã? Olha, e quando... Agora sente-se, não fico bem. Ah, peço imensa desculpa. E é uma homenagem que se faz hoje muito apropriada e que foi muito bonito, porque faz hoje 15 anos que faleceu a Amália Rodrigues. Muitos terão, portanto, um grande aplauso para a Amália, que é imortal. Como se viu? Como se viu, não é? É verdade. Olha, e conta-nos lá, como é que está? Eu conto tudo e nada. Tão linda, não é? Muito obrigada. Ela fica bem em morena, fica bem em loura. Isto é graças às bolas do Djalô, querido. Diga de passagem. Isso é graças a ti e à tua mentinha. Já estás ali a ouvir. Eu estava a ouvir tudo, amor, e eu ouço tudo. Se houvesse, tinha dito mais. Bom, logo à tarde, então, começa uma nova etapa. Luciana, como é que é a sensação neste momento? É de uma expectativa desenfreada, de um nervosismo muito grande ou de uma grande calma? Como é que tu ficas numa estreia? Ansiosa. Ansiosa, tá? Queres calma, despachar isto, não é? Sempre com estupidez natural. Isso é bom. E vão poder ver uma Luciana diferente, mais madura na faceta de cantora, humorista, até de apresentadora. Muito bem. E temos uma rapariga crescida. Tenho a agradecer à SIC porque foi um convite inesperado. Mais uma vez a acreditarem em mim. Nós andamos de olho em ti há muito tempo. Aliás, acabámos de constatar, fazendo um histórico, não é? Que tu andas aqui pelos corredores da SIC há muitos, muitos anos. Há muitos mais do que aquilo, por exemplo, quem está aqui há muito tempo na SIC mais ou menos conhece as caras todas. Mas o que nós vamos ver aqui foi inesperado. Portanto, como toda a gente sabe, a Luciana Abreu é uma das nossas artistas mais versáteis. É, parece pequenina e muito novinha, mas... realmente o percurso é muito longo. E fomos aqui recuperar um bocadinho muito engraçado. Vejam.
esta, carinha linda? Como é que tu te chamas? Luciana. Então o que é que estás aqui a fazer? Vim pedir um favor. Para deixar mostrar a minha voz. Ah, tu tens uma voz. Então mostra lá a tua voz. Vado chorar a tristeza. É que é cantar. Cantas que nunca mais acaba. Não tenho nada, mas tenho, tenho tudo. Sou rica em sonho e pobre, pobre em ouro. Mas não me importa, pois só por ter dinheiro não compro aqui luz e estrela, amor verdadeiro. O Tico tá outra vez aqui. Tico tá comendo meu fubá. Tico tem que se alimentar e vai comer uma linhota no fubá. Zé! Também foste acertado com a seta do cupido no rabinho. Dá-me um sinal. Dá-me um sinal, amor. É que eu combinei com o meu Carlito de dar ali um saltinho à praia. Eu vou fazer o teste do biquíni. Fátima, mostra o quarto a este senhor. Ai, mostra, dona Lé. Claro que mostra tudo. Muito bom. Está lindo, está. Olha, dá-lhe o guardanapo. Já viste? Tudo começou com o João. É eu não tive direito a esta retrospectiva. Não, olha. Vai passar. Ora, mas também fazias parte desta retrospectiva. Começou tudo contigo. Mas sabes que sempre que eu encontrava a Luciana, ela dizia-me sempre, eu fui ao Big Show, sim, que eu não me lembrava. Não me lembrava deste momento. Agora, nunca mais te vais esquecer. Agora, não, mas de facto, tu tens, és muito novinha, não é? E tens um percurso tão longo. Então, portanto, aquele momento com o João, tu tens 12. Tenho 13. Ia fazer 14. Ias fazer 14. E depois foste aos programas todos. Sempre ali, teimosa. É super campeã da teimosia. teimosa.